Vamos então aqui dar sequência e fazer o seguinte. Nós temos aqui o nosso banner e eu quero criar uma animação para ele dentro do Photoshop. É óbvio que existem diversas formas de eu trabalhar e fazer isso aí. Existe como que eu faça aqui um outro banner, né, semelhante a esse. Vamos supor que eu queira que em vez do texto mega, ele passe o banner e fique saudão e que mude essas opções, mude a foto, que ele faça uma transição. Eu poderia criar esse segundo banner, salvar da mesma forma que eu fiz como JPEG e utilizando JavaScript na montagem do site, eu fazia essas transições. Eu até tenho banners desse tipo aí, né, no meu site. Só que, se você quiser já fazer isso direto no Photoshop, tem como também utilizando aí os quadros e GIFs animados. Vamos entender como que funciona isso. Vou clicar aí em janela, vou vir aqui na opção de linha do tempo. Vou criar uma nova linha do tempo em vídeo. Vou clicar nesses três quadradinhos aqui no canto esquerdo inferior. Ele vai gerar então o primeiro quadro para mim. Vamos supor que o meu primeiro quadro fosse esse quadro com banner desta forma. Aqui onde está mega, eu vou trocar para saudão. Então vou, por exemplo, dar um duplo clique ali naquele texto. Eu poderia até antes de fazer isso duplicar o quadro. Por quê? Porque eu preservo o quadro anterior. Então vou duplicar o quadro. Nesse segundo quadro é que eu vou fazer a alteração. Dou um duplo clique em mega. Vou escrever aqui então saudão. Vou até diminuir o texto para não ter que aumentar o quadro. Isso aí fica a critério de vocês. Vou colocar aqui 14, não, ficou muito pequeno. Uns 16. Perfeito. Ok. Então tenho aí a alteração já do quadro 1 para o quadro 2. Aqui no 1 também ele deixou saudão ainda. É justamente porque eu modifiquei o texto. Vou dar um Ctrl Alt Z. Vamos lá. Aqui com Ctrl Alt Z para desfazer, eu vou voltar esse texto aqui para Mega. Por quê? O interessante, ele até voltou quando eu desfiz, é você criar um novo. Então, joia. Se eu altero, ele altera na camada. Aí ele modifica então para os dois. Então, copio o quadro, vou dar um Ctrl J. Ó, percebam que aqui ele criou um texto Mega e um Mega Cópia. Eu oculto o Mega de baixo e no Mega Cópia eu dou um duplo clique. E agora eu digito o saldão. Algumas propriedades, quando é referente à posição, eu posso mudar sem problema. Mas quando é referente a tamanho, né, alguma edição no objeto, como eu editei o conteúdo do texto, ele não vai receber isso aí. Ele vai editar em todas as camadas, então todos vão ficar aí desiguais. Aqui eu vou voltar ao tamanho que eu havia colocado. Pode ser que 17, 16 tinha ficado pequeno. E percebam que, como eu fiz um novo, no quadro 1 eu tenho os dois, aí eu desabilito a camada saldão. No quadro 2 eu somente habilito ela. E agora, então, tem uma alteração dentro dessa área. Posso fazer aqui nas outras áreas também. Só então, onde está aqui Vênus, visitar, vamos fazer uma mudança. Então, primeira coisa, achar o texto com aquela imagem, que é o texto visitar. Clico sobre ele. Dou um Ctrl J para duplicar ele. Agora eu tenho dois. Vou dar um duplo, vou ocultar o de baixo, né? Posso até fazer o seguinte aqui, ó. Aqui eu deixo oculto o de cima e duplico a camada. Perfeito. Dupliquei a camada, eu habilito o de cima e oculto o de baixo, para que eu possa modificar aqui agora. Então vou modificar da seguinte forma. Coloquei Vênus e tá, faço um test drive. Posso colocar aqui. Estão aqui. Não perca tempo. Ok. Somente aqui um conteúdo qualquer. Aqui eu vou ter então alteração. Menos visitar no 3, ele vai mudar novamente. E eu poderia fazer as mudanças acontecendo novamente. Então, aqui, como foi para saldão, no 3, eu posso voltar para Mega. Então, eu vou vir novamente aqui. No textos título, vou tirar, ocultar o saldão e habilitar mega. Então, ele vai alterando ali, ó, mega saldão. Seria mais ou menos isso. Aqui, aonde então mudou esse texto, eu poderia também fazer modificar a imagem, modificar os outros textos aqui acima, fazer diversas alterações. Eu quero criar, né, um modelo de banner menor, que é o banner de anúncio, para que vocês possam aí trabalhar esses recursos com uma melhor forma, que é somente uma apresentação, né, de como fazer. Como que eu faço então para salvar isso aqui? Vou clicar em arquivo, salvar como. Eu vou salvar ele
com o formato aqui, né, do PSD, só que aí eu poderia colocar banner topo animado, para não afetar o meu anterior que eu havia feito. E como que eu faço para salvar para que ele funcione, né, e rode todos os quadros aqui que eu criei? A primeira coisa, nós precisamos ainda configurar algumas propriedades. Nós vamos configurar elas, na próxima aula eu vou mostrar então como que você exporta ele.